Los Mercados Mauristas e las Feiras Livres de Alimentos e Produtos Agrícolas contribuem a garantizar el acesso de los pequenos agricultores a una comercialização efetiva de seus produtos e desempenham uma importante labor em la gestão de los sistemas agroalimentários, a fim de garantizar la seguridad alimentaria e uma adequada nutrição de la población. Segundo estimações de la FAO, la maioria de los hogares de América Latina e el Caribe realizam suas compras em los mercados mauristas e em las feiras livres, lo que los convierte em um apoio direto em el presupuesto de las familias de menores ingressos. Los mercados generam um contexto ótimo para que los consumidores tomem decisões sobre el consumo e la preparação de alimentos e valorizem los sabores e saberes locales. Además, por sua importante labor em la generación de empleo, em especial para las mujeres, assim como é desarrollo de oportunidades e negócios para a agricultura familiar, como por seu aporte a dinamizar a economia local e facilitar o acesso às cadenas de valor. Desde a FAO, estamos trabalhando junto aos países e seus governos para melhorar as experiências comerciais através de práticas inovadoras, soluções tecnológicas que garantissem uma correta trazabilidade e transparência do comércio. Desta maneira, alcançaremos mercados e las feiras livres mais sostenibles, promovendo espaços mais inclusivos para potenciar a agricultura familiar e brindar a los consumidores uma oportunidade de aceder a alimentos nutritivos, saludáveis e em melhores condições. Assim, alcançaremos sistemas alimentares mais eficientes, inclusivos, resilientes e sostenibles, para lograr uma melhor produção, uma melhor nutrição, um melhor meio ambiente e uma melhor vida, sem deixar a nadie atrás.